Beleza, galera? Vamos treinar um drill aqui para o pessoal que gosta de trabalhar no movimento do berimbolo. Esse é um drill que dá bastante mobilidade e ajuda bastante no trabalho abdominal. Então eu vou sentar de frente para o meu companheiro de treino, como se eu estivesse de meia guarda, ok? A mão vai passar por baixo da minha perna e na frente da canela dele. Eu vou usar esse ponto de apoio para emborcar agora. Vou com a minha cabeça lá para o centro dele. Certo? Chegou nessa fase, eu vou tirar essa perna do meio das pernas dele e colocar a outra, sentando aqui, ok? E aí, vou repetir o movimento, tentando imprimir velocidade.